Thaís Carli. Vamos passar agora ao item das homenagens da academia. Inicialmente, nós vamos prestar uma homenagem àqueles colegas que já partiram e não estão mais no nosso convívio. Para essa homenagem, solicito a presença à frente, para essa homenagem póstuma, do Dr. Wagner de Moura José, tenor, que será acompanhado pela professora Itzi Florin, numa homenagem também ao grande José de Verde, higienista da missa de Requiem. Cruz.